Eu tirar com essa fucoria, pai. Eu ainda vou com uma namorada uma alfa, vou com uma namorada novaxia. Eu vou com uma namorada novaxia, meu amanhã eu tinha ainda 4x4, tá bom? Eu tenho ideia. Ah, tá, eu ainda vou com uma namorada novaxia, ainda é que eu tô lá, mas pindou o cara vai, ué.